O jogo começou praticamente com uma expulsão. Aos 8 minutos, os achadrezados ficaram reduzidos a 10 jogadores devido à expulsão de Schiedose. Numa jogada com Waldschmidt, o defesa central do Boa Vista carregou o alemão no limite da grande área. O árbitro apontou inicialmente para a marca dos 11 metros, assinalando grande penalidade, mas após análise do VAR e depois do árbitro Manuel Mota ter revisto o lance, a decisão foi revertida. O juiz marcou livre direto e mostrou o cartão vermelho a Schiedose. Apesar da superioridade numérica, o Benfica só conseguiu chegar à vantagem na partida aos 42 minutos. Diogo Gonçalves, com uma boa jogada pelo lado direito, entrou na área e fez a assistência para Seferovic, que à boca da baliza só teve de encostar para o fundo das redes. Na segunda parte, os encarnados só precisaram de 7 minutos para fazer o 2-0. Um golo que foi novamente fabricado por Diogo Gonçalves e Seferovic. Aos 52 minutos, o lateral direito do Benfica teve espaço na ala direita e cruzou para o centro da área, onde apareceu Seferovic no meio dos centrais do Boa Vista para finalizar. O avançado suíço Bizu, pelo segundo jogo consecutivo, depois de na jornada anterior também ter marcado 2 golos à Belenenses SAD. Aos 74 minutos, Seferovic ainda festejou o seu terceiro golo na partida, mas após a análise do VAR, o golo foi anulado por posição irregular. O avançado suíço estava 7 cm em fora de jogo. As exibições e os números apresentados nos últimos jogos pelo Internacional Suíço, melhor marcador do campeonato, juntamente com Pedro Gonçalves, Sporting, ambos com 16 golos, traduziram-se em 27% dos votos contra os 14% de Palhinha e Sérgio Oliveira, que, ainda assim, foi escolhido como o médio do mês, 21,29%, nos 4 jogos do campeonato realizados em março. Seferovic, também distinguido como avançado do mês, anotou 6 golos e fez uma assistência. O mérito é da equipa, estamos a jogar bem e, por isso, as coisas estão-me a sair bem, disse o internacional helvético, citado pelo sítio da Liga Portuguesa de Futebol Profissional. O treinador do Benfica, Jorge Jesus, foi o vencedor na respectiva categoria, ao recolher 29,41% dos votos, imperando sobre os homólogos Ruben Amorim, 28,76%, do líder isolado Sporting, e Sérgio Conceição, 10,46%, do FC Porto. Também o guarda-redes titular dos encarnados, o brasileiro Elton Leite, que manteve baliza inviolável nos 4 encontros do mês, recebeu o prémio de melhor guardião, com 31% dos votos. Na quarta-feira, o organismo revelou que o central uruguaio Sebastián Cotis, de Sporting, foi o melhor defesa do mês, pela segunda vez consecutiva, arrecadando 24,29%, face aos 16,43% de Otamendi, Benfica, e 13,57% de Pep, FC Porto.